Na noite desta segunda-feira, 14 de março, a Câmara Municipal de Borrazópolis, atendendo o pedido requerido pelo Alessandro Cagal Afaleiros, colocou em pauta de votação a questão salarial. Os vereadores optaram por deixar o salário como está, ou seja, congelando o valor já estipulado pela Câmara. O Alessandro Okagawa tomou a palavra, ele iniciou o discurso colocando as razões para o pedido junto à Câmara de Vereadores. E todos os vereadores deram o seu parecer. A gente fez um resumo do que aconteceu e você pode estar acompanhando a reunião completa durante a semana na nossa página. Então, primeiramente, boa noite a todos. Prazer, meu nome é Alessandro, sou cidadão aqui também, apesar de não residir aqui. E hoje a gente está aqui em nome de um movimento social que foi criado nas redes sociais, especificamente no Facebook, no final do ano passado, que pedia a redução dos subsídios dos vereadores. Esse projeto começou a ser discutido em outubro do ano passado, de que a gente tem aqui hoje no município de Borrazópolis quantidade de 9 vereadores, é o máximo permitido, né, pela Constituição, e que cada um deles ganha R$ 2.700 bruto por mês. A gente acredita que uma redução proposta inicialmente para R$ 970 geraria uma redução para o município, uma economia para o município de cerca de R$ 160 mil por ano, que seria aí quatro vezes o que a própria Câmara conseguiu guardar no ano passado, que é louvável, e agradeço aos senhores por terem essa consciência, ainda mais nesse período que a gente vive, que apresentem para a gente algo que dê o subsídio para vocês poderem trabalhar nesse serviço que é parcial, nesse serviço que é extremamente relevante e que não vai comprometer em nada com o comprometimento de vocês. E que vocês nos ajudem ao saírem daqui, continuarem fiscalizando a situação, porque o serviço do vereador, o serviço do município, ele não é aqui hoje, ele é o dia a dia. Então, quando os senhores saírem daqui, se os senhores se comprometerem com a gente a continuar trabalhando para fiscalizar o município, tenho certeza que isso não vai acontecer. E isso são as condições essenciais para que a gente possa propor essa pauta, reduzir o valor, sem de maneira nenhuma afetar o crescimento do município. Obrigado. Obrigado, Alessandro, pela sua contribuição na sessão. Vocês que estão aí, tem uma pergunta que eu faço aos senhores vereadores, a quem estiver presente, à imprensa. Você seria candidato, talvez, por R$ 900? Porque nós temos outras coisas aqui dentro da Câmara Municipal. Por exemplo, nós temos o cargo de advogado, que ele tem uma remuneração de R$ 3.000. E temos advogados na plateia, que ele pode vir por R$ 900, para também ajudar, entrar no caso, para poder voltar a ajudar o município. Então, essa não é a solução do problema. A gente tem uma questão de uma preocupação para o futuro. Então, por exemplo, quando o cargo do Conselho Tutelar era um salário mínimo, ele foi mais ou menos colocado. Quando se foi remunerado, se apareceu bastante gente interessada pelo cargo, e pessoas até com uma competência até maior, porque da remuneração. Nós não podemos chegar e tampar o sol da peneira, chegar aqui sem pó e falar assim, uma pessoa vem aqui, não é pela remuneração, não está na remuneração sim. Entendeu? Porque então eu vou ficar aqui. Porque eu tenho certeza que se mudasse essa remuneração, muita gente não de competência, de gabarito, não viria. Pessoas que não tivessem interessado realmente, né, no nosso município. Eu, né, como primeiro secretário do grupo, a cadeira de primeiro secretário na mesa, pelo segundo mandato que a gente foi reeleito, né, na mesa, tento cumprir, né, da maneira possível o meu papel como secretário, assinando todas as requisições que saem daqui, assinando todas as transações por internet, levo meu computador dentro da roça, converso com os funcionários, o que tem para assinar, o que tem para o dia. Às vezes ele fica até bravo, porque a gente demora hoje, a gente não funciona ali, não funciona cá, e a gente acaba passando um dia, duas às vezes, a gente acaba discutindo às vezes com funcionários discutindo para a gente,
por que, que a gente tem essa responsabilidade. Aí sempre eu comento com eles que é, como se diz, é uma assinatura digital, mas é a minha caneta que está analisando aquele valor que está indo para X, conta, o Y, conta. Então a gente exerce o papel realmente. Mas todos os vereadores que sentam aqui fora da mesa também cumprem o seu papel. Quando você chegava no gabinete do deputado, você ia reivindicar recursos para algumas obras, ele estava aterrissado. De ver tamanho do espanto, tamanho da perna, o que foi feito no município de Borras Obras foi uma coisa assim que dispensa comentário. E aí eu, de revolta, resolvi entrar na política. E graças a Deus, entrei no primeiro mandato, fui muito bem votado. E devo dizer que os dois mandatos meu, eu trabalho com seriedade, respeito os votos que recebi com a mais absoluta sinceridade. Durante esses 8 anos de mandato, eu nunca peguei um copinho desse aqui de gasolina. Enquanto na época que eu me candidatei, tinha vereador que andava com requisição de 2.000 litros de combustível no bolso. Certo? E eu falo com propriedade, sei o que eu estou falando. Vereador que tinha 2.000 litros de gasolina por mês. Certo? Então vocês veem o tamanho de espanto que era essa casa de leis. Certo? Nós tínhamos aí, na verdade existe em âmbito geral, em toda a sociedade, a marginalização perante a sociedade do papel de vereador. Nós sabemos que foram aprovados projetos, tem um bem de cada vereador aí nas suas bases, cada vereador tem a sua comunidade, ele está aberto ao diálogo à comunidade, recebendo as reivindicações, e eu acredito que o vereador deve sim ser remunerado, claro que não de forma exorbitante. Eu acredito que esse valor que nós estamos mantendo hoje é um avanço considerável perante a população. Nós sabemos que é um momento de crise e eu acredito que aprovar um aumento hoje seria totalmente total desconsideração com o momento que vivemos e com também com a população. Mais uma vez eu quero deixar expresso que estou pelo menos aberto ao diálogo. Eu acredito que todo projeto merece ser debatido e com isso amadurecer todos os pontos que podem ser colocados. Então, 2017 a gente nem sabe quem vai ser candidato aqui, quem vai ser reeleger. Então, esse a gente devia ser covarde, deixar para contar o salário de R$ 900, enquanto, às vezes, que não, o vereador Carlos falou. Será que vai entrar um candidato a sério? Será que muita gente vai querer ser candidato? Porque você ficar ganhando R$ 900, vindo aqui meio de semana, de reunião extraordinárias, largando seus afazeres, correndo aqui, um vereador, olha, que tem muitos professores, será que vai com uma aula, senhora presidente, vai vir na reunião que tem 3 horas da tarde? Um advogado, será que vai com um cartão aqui para vir na reunião 3 horas da tarde aqui para ganhar R$ 900, senhora presidente? Essa é a pergunta do legislador. Porque, como eu falo, se for, o povo tem arma na mão, que é o título. A eleição vai estar aí daqui esse ano, é ano político. O povo que achar que o vereador não merece seu voto, é assim, gente, está com a arma na mão. Se achar que o nosso trabalho foi aprovado, nosso parlamento, a eleição está aí no meio de tudo. Debatemos essas questões salariais, conversamos, e até o Alessandro, ano passado, esteve ali com a gente, fizemos uma reunião com ele, a gente entende o posicionamento dele, mas nós temos que ter o nosso. E eu, como fazendo parte da mesa diretora, né, eu, a presidente, o Rose e o Nelson, não que nós trabalhamos mais, mas nós se reunimos mais nessa Câmara, nós temos, pegamos essa responsabilidade, né, mas tudo com o aval dos outros vereadores. Então, aqui eu digo, hoje seria fácil nós, vereadores aqui, marcar uma reunião e depois cobrar uma diária. Né? Cobrar pela reunião, cobrar uma diária. Então, isso eu acho que não é correto. Eu acho que nós aqui somos pessoas de bem, todos os vereadores falaram aqui, acho que são todos honestos, são pessoas que não pegam um centavo, como o Zezinho disse, não pegam um copo de combustível, né, Zezinho? Eu acho que todos os vereadores aqui, o que gasta com o seu veículo sai do bolso. O vereador Carlos disse, pode passar nos postos de gasolina, eu duvido que tenha uma requisição. Para também não se tornar muito competitivo, eu só vou dizer que uma diferença que daria o que nós temos direito
do repasse do Executivo para o Legislativo, que seria o valor de 6%, daria um valor de R$ 345.062,47. Então esse valor, se ele viesse para a Câmara com o direito que nós temos de 6%, mais os R$ 42.000, então vai liberar aí os R$ 400.000. E também dizer que eu faço, e quem pegou também, acompanhou essa devolução, que viu que em 2014 foi devolvido R$ 46.000, e que em 2015 foram R$ 42.000. Só que em 2014 não foram feitas aquelas despesas no final de ano, 13º, então foram devolvidos R$ 46.000, e nesse agora R$ 42.000. Só que teve a diferença, que já ficou tudo zerado para começar o novo ano de 2016, com saldo zero, né? Tudo liquidado. Quero parabenizar esse movimento, onde nós tivemos milhões e milhões de brasileiros às ruas, se organizando, e o movimento social, ele unido tem força. E nós, vereadores, ouvimos, foi feita discussão, uma reunião com a Alessandra, esteve presente, não pude estar presente, se não me engano, tinha aula, não me recordo o motivo. Mas, como vereador, presidente da Comissão de Orçamento e Finanças, eu vi o parecer para vocês aqui, isso foi definido entre todos os vereadores, o parecer foi-se cogitado de abaixar, foi-se cogitado de cancelar o subsídio, que não existe mais, chegou-se também a hipótese de aumentar o salário, porque nós temos hoje o subsídio, melhor dizendo, nós temos hoje um subsídio que é um dos menores da região do Vale do Ivaí. Então tudo isso foi colocado em pauta, discutido, foi discutido uma, duas, três, quatro vezes, desde o ano passado já vem essa discussão, aí nós reunidos, conversamos, chegamos à conclusão de ser congelado o salário. Então, só para colocar aí também, ser justo com os demais vereadores, a minha opinião com relação aos subsídios, o meu voto, se acaso houver empate, também vai ser para que se permaneça conforme o projeto apresentado pela mesa diretora. Após todas as discussões, eu coloco então o projeto em votação. Os favoráveis permaneçam sentados e os contrários em pé. Deu por aprovado em primeira discussão o projeto de lei 003 de 2016. Projeto de lei 04/2016, data 25 de fevereiro de 2016. Súmula. Fixa o subsídio do prefeito, do vice-prefeito e dos secretários municipais para o período da legislatura de 2017 a 2020 e dá providências correlatas. A Câmara Municipal de Boas Obras do Estado do Paraná aprovou e o prefeito municipal sanciona a seguinte lei. O subsídio mensal do prefeito municipal de Boas Obras para o mandato correspondente ao período da legislatura de 2017 a 2020 fica fixado em parcela única no valor de R$ 14.459,20 e o vice-prefeito em parcela única no valor de R$ 5.927,38. Artigo 2º. O subsídio mensal dos secretários municipais fica fixado em parcela única no valor de R$ 2.713,14.